Agora, olha só esse vídeo, Cibele. Um telespectador de Itajaí que mandou pra gente. Confere as imagens que vão aparecer pra você. O Jean Carlos de Ávila, Cibele. Morador do bairro Cidade, Fernando. Ele mandou pra gente essas imagens aí, ó. Olha a cor da água que sai da torneira dele. Essa é a situação que ele está vivendo. Ele está indignado, né? Claro, com a qualidade da água que chega na casa dele, para ele e para a família. Dá para ver, né, claramente ali que a água está marrom. Ele relatou para a nossa equipe que isso acontece há mais de uma semana já e que informou a situação para a Cemasa, que é a responsável pelo abastecimento em Itajaí, mas até agora o Jean não teve nenhum retorno. Nós, então, entramos em contato com a Cemasa e fomos informados que no feriado do dia 15 houve uma desestabilização na rede que causou turbidez na água. Isso teria acontecido por conta de uma obra que está em andamento em um reservatório e também por causa do alto consumo nesses dias, segundo a Cemasa, mas que essa situação já estaria resolvida. A Cemasa disse ainda que não está mais recebendo reclamações do Cidade Nova, que é o bairro do André, ou seja, outras reclamações desse bairro tinham chegado já por conta da situação da água. E que esse caso agora é específico do imóvel. A companhia, então, diz que vai abrir um chamado para o endereço dele para encontrar, então, uma solução. E a gente espera que isso se resolva o mais rápido possível, que ninguém merece abrir a torneira e ter uma surpresa dessas, né, Fernando? Se a obra aconteceu no dia 15, hoje 21, já são 6 dias, quase uma semana. Faz o seguinte, você que mora aí no bairro Cidade, se estiver com este mesmo problema, aciona a Cemasa, porque agora a informação que vem da companhia de água é o seguinte, não, caso específico, não temos mais esse problema lá na comunidade. Mas espera aí, e vocês moradores estão registrando? Porque ninguém merece, de fato, bem colocado, Cibele, abrir a torneira para cozinhar e dar de cara com uma água dessa aí. Porque não vai vir desconto para ninguém na fatura da água agora no dia 10, porque ela estava turva. Eu é que não vou tomar essa água de barro aí. Quem é que vai pagar a água mineral que eu estou comprando? A bombona que eu estou indo buscar lá no mercado. Ah, quero ver se vão reembolsar.